o príncipe das mulheres. Deixei uma coisa pra você na sua mesa ontem. Ah, oh, isso. Quando é que nós vamos sair, hein? Ah, o dia que você quiser. Agora, cuidado com isso. Oi, garotas. Oi, Marcos. Aí, presta atenção, rapaz. Tô trabalhando. E qual é? Tá vendo, hein? Ah, e aí, rapaz, como é que vai? Vejo vocês no almoço. Ah, valeu, tá combinado. Bom dia, cara. Anda sumida, hein? Bom dia. Ah. E aí, garota? E aí, gata, tô precisando falar com você. Liga pra mim. Tá lindo, hein? Me amarrei. Bom dia. Bom dia. Grande gata. Bom dia. Oi. Olá. Bom dia, Lorin. Bom dia, Marcos. É, me faz um favor, mande uma rosa para Carrie, Tracy, Miranda, Cassandra, Allegra, Shirelle e Melee. Com o cartão habitual. É, só penso em você. Tá bom. Ah, tem um encontro com Lady Eloise amanhã às 9. Ótimo. E o Nelson está à sua espera e a Anita telefonou. Ah, sabia que eu tinha esquecido. Quer ligar para ela, claro, sim? Obrigado. Nelson. Olá, Marcos. Mal posso esperar para lhe mostrar isto. Remontei o comercial do beijo no batom. Ah, remontou, é? E ficou sexy? Se ficou sexo, ficou sensacional. Kiss, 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 kiss me once, kiss me twice. Oh yeah, ooh la la, sing some more, so baby. É, gostei. Ótimo. Gostei da laranja, gostei do sorvete, mas tem que tirar a cereja e a banana. Mas a cereja e a banana é que dão um ar de surrealismo, um pouco de, sabe... Não, não, está implícito demais. Devemos ser um pouco mais sutis. Alguém pode se ofender. Está bem. Eu me amarrei, juro, eu me amarrei. Não faz essa cara de ele não se amarrou. Eu me amarrei, só ficou um pouco indecente.